Tô. Essas filmagens saem melhor que as do. Que as do coisa do. Do Klaus. Pois a moto é que não queria. Mas vai titipar. Não trouxe nada. Epá, eu magoei uma semana passada. Magoei-me um bocadinho aqui nas costas e decidi não arriscar. Não, mas epá, foi só uma dor zeca, mas depois fiquei e decidi não estar a arriscar. Que é? Já estás aí? Seis mentiroso. Já limpaste o rabo? Já. Já? O que é o já?